Oi, gente, tudo bom? Passando aqui para conversar com vocês sobre um tema super interessante que é o bruxismo associado às transformações de sorriso que a gente faz aqui no consultório, que são as lentes de contato dentais. Essa é uma questão que os pacientes me perguntam muito, né? Ah, eu arranjo os dentes, eu tenho bruxismo ou apertamento, eu posso fazer as lentes de contato dentais? Então, na verdade, quando o paciente já tem um bruxismo adiantado e já fez um desgaste severo nos dentes, o importante é que a gente reabilite esse paciente de volta, né? Ele perdeu uma parte da estrutura dental ao longo dos anos de tanto rangê-los, e aí foi desgastando um pouco do esmalte e muitas vezes o dente fica curtinho, com a ex exposta ou até com a dentina exposta. Então a gente precisa devolver a estrutura dental para esse paciente. E a melhor maneira de devolver esse esmalte perdido é com as lentes de contato dentais, ou com as facetas, enfim, com a porcelana, né, com a cerâmica. É o material mais resistente e é o melhor material restaurador para esses casos, né, de pacientes que rangeram. Mas, como o paciente rangeu e desgastou os próprios dentes, ele desgastou o esmalte dele, que foi feito para estar ali, foi feito para mastigar. Obviamente que se ele não tomar cuidado, ele também vai quebrar ou desgastar as porcelanas. Então, para todos esses pacientes, ou os apertadores ou os bruxistas, eu indico o uso da placa de mordida quando a gente finaliza o tratamento, porque aí assim a gente garante longevidade para esse caso, né? Então, não é que não pode fazer, pode, desde que você proteja esse trabalho, senão você vai perder como a estrutura dental. E mais que isso, uma vez que você já tem um desgaste considerável, é importante que você reabilite, né? Então assim, poxa, eu já desgastei, tô com metade do dente. Eu atendo pacientes aqui de 40 anos que tem o dente na metade já. Ele não vai chegar aos 80 com o dente. Então ele precisa reabilitar. Então as lentes de contato são indicadas para pacientes que têm bruxismo e desgaste dental, tá? Eu separei aqui para vocês um caso super interessante. Uma paciente que me procurou assim, ela tinha um desgaste, na verdade ela era mais apertadora do que bruxista. Então ela chegou com esse sorriso, já com algumas perdas dentais, de tanto apertar, ela fraturou alguns dentes, teve que fazer alguns implantes. E também tinha essa falta de alinhamento horizontal, que olha como esse lado é bem mais baixo do que esse. Ela tem uma exposição gengival aqui muito maior do que desse lado. Então, ela foi uma paciente que me falou: Renata, eu quero fazer lente, mas eu já desisti porque já me falaram que eu não posso. Daí eu falei: mas por que você não pode? Ela falou: ah, porque disseram que eu vou quebrar. Eu falei: não, é exatamente o contrário. Ela tinha uma perda de altura, eu precisava devolver a altura, porque ela já tinha desgastado muitos dentes. Olha quantos implantes ela já teve que fazer aqui. Eu já tô vendo 5, 6 ela teve que fazer, de tanto apertar. Olha o nível do desgaste severo que ela desenvolveu aqui, ó, aqui na pontinha, aqui, ó, a gente já vê dentina, de tanto ranger esses dentes, né? Então, para ela, a gente fez um mock-up, que a gente chama, a gente definiu o tamanho novo dos dentes, fiz uma plástica gengival para nivelar os dois lados do sorriso, né? Para melhorar um pouco a exposição bilateral. E já fiz um provisório nos inferiores para calcular a altura nova. Quando o paciente está com a mordida funda, assim, de tanto ranger, a gente precisa fazer ela mais alta. Só que às vezes essa mudança é um pouco brusca para o paciente, então eu faço para ver se ele consegue tolerar essa altura nova, né? Então ela ficou bem com a altura, a gente fez os superiores, foi muito rápido, a gente fez os superiores em uma semana e ela passou mais 1 ou 2 meses com os provisórios inferiores. Ela desenvolveu um pouquinho de dor de cabeça, um pouquinho de dor articular. Então eu deixei ela uns 2 meses para se adaptar e ver se essa altura nova era a altura dela mesmo. Passado 2 meses ela voltou ao consultório, a gente fez alguns ajustes de altura e tirou todo esse provisório aqui e colocou os inferiores. Então aqui já é a cimentação dos inferiores novos, né, que foi feito um tempinho depois. E aqui é o caso final. Olha só como ela tinha o sorriso triste, aquela história de ter a curva invertida, e a gente desenvolveu a curva correta para o sorriso. Aqui uma foto mais que explica melhor isso. Olha como os posteriores dela eram mais compridos do que os anteriores. Isso envelhece muito um sorriso. E aí quando a gente coloca a curva correta, a gente traz rejuvenescimento.
A linha correta aqui da harmonia gengival, que estava totalmente exagerada desse lado no início. Aqui um sorriso mais amplo, a gente consegue ver o superior e o inferior bem certinhos. E é isso. Então, esse é o resultado final do caso dela. É uma paciente que, claro, tinha queixa estética, porque a gente via uma paciente totalmente envelhecida, ela é uma paciente jovem, e olha, isso sim é um sorriso que condiz muito mais com a idade dela. Mas o mais importante do caso dela é que a gente reabilitou toda a perda de altura que ela teve com o ranger dos dentes, fazendo ela morder numa altura correta, que é o que ela precisava, além de devolver a estética e o alinhamento. Mas o mais importante é que a gente protegeu o caso dela com placa de mordida depois. Então, ela é uma paciente que veio receosa para fazer as lentes, porque ela já tinha escutado muito que ela ia quebrar tudo e também já tinha receio porque tinha perdido muitas raízes trincadas de tanto apertar. E aí, no caso dela, depois de reabilitar, ela tá usando a placa, ela é uma paciente bem, que coopera bastante. E eu associei também o caso dela com a aplicação de Botox aqui no músculo tensionador. Então eu relaxei o músculo, tirei um pouco a força dele, coloquei uma placa de mordida para ela usar todas as noites e tirei a paciente do estresse máximo, que era a preocupação de dormir. Ela tinha medo de dormir porque ela tinha medo de quebrar mais dente dormindo. Então, a paciente que hoje está com a musculatura relaxada, usa a placa para proteger, está com a mente relaxada, porque ela não se preocupa mais com essa reabilitação. E se ela cuidar assim, ela vai ter essa reabilitação por muitos e muitos anos. Com o sorriso correto, com o alinhamento correto, com a altura correta, que é o mais importante, e sem medo de dormir, né? Porque passou uma noite inteira com o sono interrompido, com medo de estragar os dentes, né? Então é isso, pacientes bruxistas, reabilitem, vocês vão viver melhores. Vão viver bem melhor.